Fala meu povo Pessoal, uma vez uma pessoa me perguntou Como fazer uma roça de banana De segundo cacho bom Beleza Eu vou responder Né? Aqui Essa pergunta que me fizeram não foi aqui No no, no, no canal Mas foi fora, mas eu vou estar respondendo aqui É A questão de você Deixar as mudas ou tirar as muda do pé de banana. Pessoal, eu vou contar quantas muda tem aqui nesse pé de banana aqui, ó. Tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Pessoal, tem onze pé, tem onze muda de banana aí. Então, se eu for querer guardar a muda para me fazer o novo plantio, eu não vou fazer embaixo da muda. Mas se eu não for precisar das mudas, pessoal, um exemplo aqui, eu vou ter que desbastar a muda. Porque eu vou alimentar só o pé mãe, que é esse pé aqui, o tronco. E o pé filho, esse aqui, ó. Que eu vou fazer o segundo caixa. Eu não vou precisar de tanta muda. Então assim, o adubo que eu vou jogar, o nutriente que eu vou jogar na planta. Vai dividir para 11. Então, a mãe, o filho, vai alimentar pouco. Então, a resposta é, elimine. Se você não for precisar das mudas. Elimine. Tá bom? Porque senão você não vai ter é, assim um desenvolvimento de um filho de banana para dar o segundo cacho bom. Então a dica é essa. É. Tira mesmo as mudas. Eu vou estar tá fazendo aqui, ó um exemplo aqui esse pé de banana aqui olha que é muda nesse pé de banana olha a quantidade de muda então aí, aí então pessoal eu não vou para que eu vou criar tanta muda assim se eu não for precisar da muda eu tenho que fazer embarte como agora agora tá uma falta de muda terrível aqui na nossa região eu vou deixar as mudas aí porque eu vou precisar mas o correto eu vim eliminando toda de deixar só duas mudas, ou duas ou uma só na planta, tá bom? A dica é essa aí para você ter um bom segundo caixa.